Paulo, primeiro um prazer estar falando contigo, você que sempre fez parte da nossa história desses 16 anos aqui de Câmara Municipal, sempre acompanhando, nos dando a oportunidade de conversar com as pessoas. Confesso para ti, Paulo, uma alegria dobrada, né? A gente está fechando um ciclo aqui na Câmara Municipal, tendo conseguido aí ajudar o meu irmão a se eleger, uma votação super expressiva, doutor Júnior Queiroz, sexto mais votado, nunca disputou nenhuma eleição. Para a gente é uma gratidão enorme a gente poder ter participado disso. E sem contar agora essa possibilidade de assumir uma vaga lá na Assembleia Legislativa, na eleição do nosso prefeito Fúria, lá em Cacoal. A gente, tão logo aconteça a sua posse, a gente vai estar assumindo essa nova responsabilidade que recebo com muito orgulho, com muita dedicação. Estarei empenhando o nosso mandato também lá na Assembleia Legislativa, ajudar Porto Velho, ajudar nosso estado de Rondônia, contribuir com as discussões. A gente vai chegar ainda como mais novo lá, vamos aprender bastante, mas sempre com o mesmo entusiasmo, com a mesma vontade de trabalhar, Paulo, que eu sempre dediquei aqui na Câmara de Vereadores. Tentarei fazer o melhor mandato possível, representando bem a população de Porto Velho, do nosso estado de Rondônia, e também o meu compromisso com o Cacoal, que vou ajudar o prefeito Fúria, porque eu acho que é merecedor. Deixou essa vaga para mim, lógico que o processo eleitoral aconteceria do mesmo jeito, mas eu acho justo também a gente retribuir também a Cacoal essa oportunidade. Então, assim eu farei, muita dedicação.